Oi, gente, voltei. Dessa vez eu vou mostrar para vocês como eu faço trufas. Eu vou colocar o chocolate na panela e vou derreter no banho-maria. Aí, gente, vocês derretem o chocolate no banho-maria e toma cuidado para não cair nem um pinguinho de água no chocolate. Olha só, gente, meu chocolate já derreteu. Agora eu vou colocar nas forminhas. Agora, gente, eu vou pegar a forma e vou colocar aqui na forma. Eu pego um pouquinho assim com a colher e vou colocando na forma. Não tem problema se ficar assim sujinho, que depois que ele endurecer, todo esse chocolate que tá ficando aqui do lado vai soltar. Agora, gente, depois que eu coloquei, eu vou virar assim a forma até preencher todas as forminhas. Não tem problema que vai ficar sujinho de chocolate por cima, porque depois que endurecer, vai soltar tudo. Pronto, gente. Depois que já preencheu todas as forminhas, eu vou levar na geladeira por 5 ou 10 minutos. Aí eu tiro para colocar uma segunda camada para ficar grossinho. Pronto, gente. Já endureceu. Agora eu vou colocar a segunda camada de chocolate para ficar bem grossinho. Agora eu faço a mesma coisa. Pronto, gente. Agora eu vou levar na geladeira novamente e vou esperar endurecer para me colocar o recheio. Agora, gente, eu vou colocar o recheio. O meu recheio é de coco com leite condensado. Vocês podem fazer com o recheio que vocês quiserem. Entendeu? Agora eu coloco o recheio e depois eu vou cobrir com chocolate. Gente, esse recheio de coco com leite condensado é muito fácil de fazer. É uma caixinha de leite condensado e um pacotinho de coco ralado. Aí você leva no fogo e mexe por 4 minutos. Aí você espera ele esfriar para depois você preencher as trufas. Agora, eu vou colocar o chocolate por cima para cobrir. Vou fazer isso em todas. Aí vou levar na geladeira e vou esperar endurecer para depois desenformar. Pronto, gente. Já endureceu. Agora eu vou desenformar. Eu bato um pouquinho assim e viro ela. Ela sai com a maior facilidade. Olha só, gente, como fica. Fica muito gostosa, gente. Fica uma delícia. Eu vou provar uma para vocês verem. Olha só, gente. Que delícia. Fica muito bom, gente. Fica muito gostoso, gente, uma delícia. Se vocês gostarem do vídeo, vocês não esquecem de dar um joinha e se inscrever no meu canal. Tchau, até o próximo vídeo.